Este é Rafael. Rafael gosta de suco de goiaba no café da manhã, de caminhar em ritmo de música, de cantar no trabalho, de sentir o balanço do ônibus quando encosta na janela, do barulho do bife quando toca a panela quente, de fazer um gol de cobertura no videogame. Mas Rafael tem um problema. Não sabe se compra um tênis de caminhar ou uma chuteira. Alai, há 25 anos promovendo a inclusão social de portadores de deficiência.